futebolistas e futeboleiros, estamos aqui na Pompeia, viemos acompanhar o treino das Abelhinhas Futebol Clube, um time feminino que já tem 2 anos de existência. E aí, Mari, como é que surgiu a ideia do time? Que ano que foi? Faz mais ou menos 2 anos, a gente jogava num outro time, que era muito competitivo, era quase que uma escola de futebol e a gente estava muito insatisfeita com esse lado muito competitivo e a gente resolveu fundar o nosso time. Começaram umas 5 meninas que vinham e aí veio a amiga da amiga que indicou, a gente conhecia alguém no bar que se interessava, a gente postava uma foto no Instagram e as pessoas começaram a procurar a gente. Então a gente começou a aumentar o time, a gente divide o valor da quadra entre todas, ninguém ganha nada. E é basicamente isso, a gente participa de campeonatos, mas é bem amador, assim, a gente não tem treinador, a gente tá se expandindo, mas ainda bem no começo, assim. E qual a ideia, assim, do time seguir em frente? O que vocês pensam lá pra frente? Ah, agora a gente conseguiu o nosso primeiro patrocínio e acho que a ideia é a gente cada vez ficar maior e participar dos campeonatos e se apropriando do nosso time e se aprimorando cada vez mais para, enfim, participar de campeonatos maiores. Mas o principal é se divertir, é isso que a gente preza. Pelo amor ao futebol. Pelo amor do... É, exatamente. O que todo mundo tem em comum aqui não é habilidade nem nada disso, é o amor à camisa, é isso. Vocês pensam em ter uma categoria de base, sim? Porque minha filha vai nascer em maio. Eu queria colocar ela no time de vocês. O que vocês acham? Acho legal. Acho legal. Então vamos pensar nisso. Vamos, como surgiu as Abelhinhas Futebol Clube? E aí? Bom, surgiu mesmo um dia que a gente foi num almoço na casa de uma amiga e tinha um salãozinho lá, fomos jogar, brincar assim com uma bola e eu sem querer eu chutei e caiu um refletor da sala. Aí a Carioba se manifestou, falou, não, como assim, você joga? Ela tava lá também, né? Eu falei, não, eu tinha jogado umas vezes com o Ricardo, até lá no Autônomos. De brincadeira, assim, uns mistos que eles faziam. E aí a gente, ela falou, você joga, pô, vamos jogar, vamos agitar. Aí ela achou um time, né, que tem uma escolinha. E a gente jogou um tempo lá, percebeu que era uma coisa muito industrializada, assim. Era número 57, a técnica nem falava com você durante o treino. Depois, no jogo, ficava... conectando. É, meio estranho assim a relação. A gente falou, não, vamos montar o nosso, vamos chamar uma galera, Carioba toda a Mari agitou. É, a Mari agitou, a gente, não, vamos chamando, eu chamei umas, ela outra, a gente começou numa quadra pequenininha lá no outro Playball. Ah, não, antes a gente jogou também um tempo futebol de salão, que era muito legal, e aí com um time super legal, Unidas da Lapinha. Aí depois a gente falou, não, vamos tentar o Society, porque eu tinha jogado lá na Várzea, achei super legal. A gente falou, não, Várzea não tem condição, ainda não dá pra gente, né? Vamos tentar juntar as meninas para um fixo Society. E aí foi isso, muita batalha, chamando todo mundo, montou esse grupo de WhatsApp aí, que foi fundamental. Vai lá pro vários gols acontecem ao mesmo tempo. E aí a estrutura é como se fosse o 3-2-1, vocês já jogaram assim? Que é a piramidezinha, né? A essência dela é muito básica, é muito simples, mas ela exige uma coordenação entre vocês. Então, por exemplo, ó, aqui vai sempre ter a número 1. Então vamos considerar você a Tânia a número 1 agora, tá? Então teremos o número 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Tá, então fica essa estrutura.
Deixa eu organizar. Já é diferente. Já é diferente.